Bom ano para toda a gente, e estamos a celebrar como se faz tradicionalmente. Festejamos a vida dos reis, os magos do Oriente. É uma história de antigamente, é uma história de antigamente. Eu digo com simpatia, falar dos reis é um prazer. Cá na Praça da Alegria, que chegaram ao menino, guiados pela estrela da guia. Acompanho a teoria, primeiro trouxeram o ouro, realeza e graciosidade. Realeza e graciosidade, a seguir vem o incenso, que simboliza a divindade, para finalizar a mirra, que é o símbolo. Já vi que andaste a estudar, como toda a gente sabe, mas eu cá vou recordar. Primeiro foi Belchior, depois Gaspar, depois Baltazar. Gosto mais de ver artista com saia de tirilene. Eu também fui catequista, que é uma coisa solene. Preparava os meus catecúmenos para a comunhão solene. Há que reconhecê-los, mas eu não consigo evitar. Alguns aí com desmazelos, que estavam muito bem escolhidos, mas era para camelos. Esses diabos nem vê-los, esses diabos nem vê-los, de nome sou Cristiana Sá. Olha, Cristiana Sá, digo isto, são tradições. Celebramos a fé cristã, assim são convicções. Mas eu sou um homem que respeito todas as religiões. Com o intuito das tradições, com o intuito das tradições, vais-me fazer o obsequio. Primeiro tiro o burro, depois tiro a vaquinha. Tiro as figuras e a estrela para guardar numa caixinha. Mas como tu não tens nada que fazer, vais-me dar uma ajudinha.